tema de hoje. Como, né, sabendo disso, de alguns detalhes, você consegue não errar mais na sua implantodontia. Cara, é uma palavra forte, né? Não errar mais na implantodontia. Na verdade, quando a gente entra para fazer implantes dentários, você vai lá, decide, você forma odontologia, né? E você decide fazer implante dentário. Ou qualquer outra especialidade, mas especificamente aqui implante dentário, né? A última coisa que você quer é errar. Entendeu? Errar, né? E a gente acaba errando por diversos motivos, né? Inexperiência, falta de conhecimento de alguns recursos, entendeu? É, entrar de salto alto nas cirurgias, né? Achando que vai dar sempre, né? Tá tranquilo o caso, né? Vou contar uma história para vocês. Faço implantodontia guiada há um bocado de tempo, né? A gente erra e diminui bastante o erro aqui. Mas toda vez que Cacau tem algum BO, é normalmente que a gente entrou com muita confiança na cirurgia. Na verdade, a cirurgia guiada me dá muita precisão, né? Mas a cirurgia guiada, a gente precisa prestar muita atenção em vários detalhes, né? Pra justamente para a gente não errar até na cirurgia guiada. Né? Mas fazendo um comparativo com a cirurgia convencional, a gente tem muito mais precisão. E se, assim, se você se atentar a alguns detalhes, alguns recursos que você tem aí no seu consultório ou próximo ao centro de planejamento, cara, com certeza, entendeu? Você vai diminuir muito a sua margem de erro, tá? Muita coisa, tá? Lembrando que essa live faz parte aqui, ó, dessa jornada da implantodontia sem erro, né? Vai acontecer do dia 27 a 31 de março. Segunda, quarta e sexta, bem cedinho, às 8 da manhã, a gente tá aí umas lives de aquecimento, tá? Toda vez que eu falo sobre não errar, eu vou entrar sempre num caso de... Né? Vamos dar um exemplo bem, bem grande aqui, né? Caso de protocolo. Né? É claro que isso é aplicado a qualquer outro tipo de caso, mas só para a gente entender hoje ao nível que nós chegamos dentro de uma implantodontia de alta precisão, né? Hoje não é segredo para ninguém, uma das maiores falhas hoje em casos de implantes dentários, né? Uma das maiores falhas de casos de implantes dentários são falhas em casos de protocolo. Tá? Por quê? Porque muitas vezes a gente não tem uma disponibilidade óssea, a gente tem uma disponibilidade óssea, né? Mas muitas vezes quando falta um planejamento, a gente não consegue enxergar as possibilidades dentro desse planejamento. Tá? Às vezes a pessoa olha lá, panorâmica, só olha panorâmica, só olha tomografia, ah, isso aqui é uma mandíbula atrésica, um rebordo atrésico, a gente tem que fazer enxerto, ganhar volume, enfim, vamos nivelar, mas vamos nivelar quanto? Né? Se a gente parar a pensar 5 anos atrás, até uns 3 anos atrás, até menos ainda, até 2, se bobear. Então, uns 2 anos atrás, a gente não tinha uma possibilidade de fazer um nivelamento ósseo totalmente guiado. Né? A gente estava caminhando. Na verdade, a gente começou a estudar isso em 2018. Né? E só foi ficar batido mesmo por volta de 2020. Então, vamos botar aí 3 anos aí. Quando a gente consegue... Antigamente, a gente só fazia o protocolo guiado, mas... Quando precisava de nivelamento ósseo, a gente tinha dificuldade. Né? Porque a gente não tinha recurso para isso. Né? Então, a gente fazia muito protocolo guiado sem nivelamento, mas acabava pecando na prótese. Porque o protocolo... A gente fala que implantodontia... Deixa eu pegar uma água aqui, pessoal. Eu vou falando aí para vocês entenderem. A gente fala que implantodontia guiada é o melhor... Sem água tem a parada. É o melhor planejamento protético, posicionamento do implante, baseado num planejamento protético. Tá? Gente, eu estou andando na sala, baseado num planejamento protético. Tá? E no protocolo, a gente tinha uma dificuldade muito grande, porque no protocolo a gente conseguia fazer o posicionamento do implante, mas a gente não conseguia. Posicionar o implante é uma coisa baseada no planejamento reverso. A gente tinha ali um desenho de uma prótese, mas a gente não conseguia
depois devolver essa prótese adequada para o paciente. E muitas vezes vinha uma prótese que era difícil de higiene, um perfil côncavo, né? Que dificultava muito a higiene, a gente sabe que a gente tem um perfil convexo. Então, assim, lá atrás, assim, uns 3 anos atrás, uma maior dificuldade era justamente isso. Como a gente vai fazer um trabalho totalmente guiado, que a gente sabe que o protocolo, muitas vezes, a gente precisa de fazer nivelamento ósseo. E a gente não conseguia fazer isso lá atrás, né? A gente fazia os protocolos, aquele rebordo, principalmente inferior, era mais molezinha, né? Aquele rebordo mais fino, a gente conseguia fazer uma prótese, né, com perfil convexo, para a gente poder fazer, para o paciente poder fazer uma higiene adequada. Quando chegava no superior, a gente tinha um problema muito grande, né? Que a gente sim conseguia planejar os implantes na posição ideal, né? Que existia uma prótese, isso não está errado, mas a gente não conseguia devolver essa prótese adequada para o paciente, porque a gente não conseguia muitas vezes fazer um nivelamento adequado de tal forma que a prótese ficava com perfil côncavo, né, e dificultava a higiene. Isso gerou muito problema lá. Tanto que até botaram em xeque a cirurgia guiada. Ah, não funciona para todos os casos. Falei assim, nenhuma técnica, em nenhuma área da odontologia, funciona 100% dos casos quando ela é desenvolvida logo de início. Nenhuma. Zero. Seja qual for a especialidade. Tudo é teste, né? Então, de 2018 para cá, a gente vem fazendo teste, até chegou um senso comum que a galera toda aí está fazendo, os planejadores. Né? Nivelamento ósseo, guia de nivelamento ósseo para protocolo. Tá? Cara, isso é top, porque agora a gente está juntando tudo. A gente está juntando o desenho da prótese ideal, né? Mais o nivelamento ósseo ideal, né? Que é indicado para aquele caso em questão. Tá? E aqui a gente tem aqui, por exemplo... Deixa eu ver se... Peraí, gente. Peraí. Ah, beleza. Deixa eu só dar uma conferida aqui, galera. Que às vezes some a imagem. E a gente vai lá e consegue fazer esses guias. Esse aqui é só um exemplo de um guia cirúrgico. Esse guia é antigo, tá, gente? Bem antigo. A gente não fazia nem guia de captura. Tá? Mas é um guia onde a gente tem um guia de nivelamento ósseo. Tá bom? Vazado aqui todo, né? Com os pinos de fixação, os encaixes, né? Para o nosso guia de fresagem, para o sistema de implantes definido na hora de fazer o planejamento, né, com o sistema de implantes do colega que vai fazer a cirurgia. O mais legal desse tipo de guia é que, cara, a gente consegue angulações corretas, a gente consegue previamente no planejamento, isso é importante para os planejadores, tá? E para os dentistas, que tem aquela tendência de só mandar o caso para lá, vou mandar o caso, o cara se vira. Proteticamente falando, quando, principalmente em casos de protocolo, a gente precisa posicionar os implantes baseado na mecânica do protocolo. Não adianta botar 4 implantes ali, não consegui colocar 4 implantes. A mecânica do protocolo vai ser favorável, vai ser favorecida no posicionamento desses implantes? Que às vezes o planejador ele consegue botar os 4 implantes ali, mas às vezes não pensa. Estou falando que ele faz de propósito, gente. O cara que é planejador, que implanta o dentista e protesista, ele faz isso correto. Às vezes o cara planejador, não estou criticando, mas o cara planejador que só trabalha com radiologia, ou é um radiologista, que tem muito radiologista que faz, ou o colega que é protesista, ou que implanta o dentista somente, não faz tanta prótese, né? Primeiro, na minha opinião, o cara para fazer... Eu vou dar uma opinião aqui. O cara para fazer implante, cara, primeiro tem que saber prótese. Primeira coisa. Faz prótese primeiro, vai saber oclusão, vai saber prótese, mecânica de prótese, vai depois fazer implante. Tá? Eu fiz assim. Tá bom? Implantodontia vem depois da prótese. Enfim. Porque isso tem que ser calculado. Porque às vezes ele coloca o implante ali no software bonitinho, mas mecanicamente aquilo não é legal. Entendeu? Bota 5, bota 4, 5 implantes e não tem uma distribuição. Aqui vocês conseguem enxergar, vou aumentar aqui para vocês. Aqui eu tenho uma distribuição ideal, né? Porque isso foi planejado previamente, a gente avaliou o caso, a gente viu que essa angulação aqui. Olha só que legal. Vamos fazer uma parada aqui que acho que vocês vão entender. Vocês lembram daquela parada de protocolo? Como é que a gente calcula a barra? Vocês lembram disso? Ou não? Como é que a gente calcula a barra? Aí esse desenho aqui vai ser bem legal de fazer. Né? A
A barra a gente calcula assim, ó. Não sei se vocês lembram disso. Aqui eu tenho a distância, aqui eu tenho, vou traçar uma linha reta. Deixa eu traçar uma linha reta aqui. Eu vou traçar uma linha reta entre esses dois implantes, vou botar de uma cor mais amarelinha aqui, ficou bom de ver, deixa eu ver. Vermelhinha, ficou legal. Ficou legal, né? E vou traçar outra linha aqui. Tá? Vou traçar outra linha aqui. Bom? Isso é o meu planejamento de protocolo. A gente calcula ali, né? A gente traça uma paralela entre os dois implantes anteriores e uma paralela entre os implantes posteriores. É assim que a gente faz a questão do protocolo. Paralela entre os implantes posteriores e os implantes anteriores. A partir daí, né, é que a gente vai calcular a nossa barra de protocolo, que não é segredo para ninguém. Né? Deixa eu fazer uma parada aqui, que não é segredo para ninguém. Opa. Ao vivo é isso. Né? Ao vivo essa parada mesmo. Deixa eu botar um verde aqui. A gente sabe que a distância vai ser justamente uma vez e meia, né? A nossa distância aqui do... entre essas duas linhas aqui, né? Isso aproximado, tá, gente? Eu tô tendo uma visão aqui, só para vocês entenderem. Bom, então a nossa barra, o nosso cantilever, óbvio que isso aqui não está na proporção, né, gente? Mas é óbvio para vocês entenderem, nosso cantilever tem que ficar mais ou menos na distância. A partir daí, né, na hora de planejar o protocolo, o centro de planejamento, ele tem que fazer esse cálculo. Não adianta ele desenhar lá os implantes, caber os quatro implantes, se o protocolo, ele não vai ter toda a mecânica, né? Toda a mecânica de resistência dele, né? Braço de alavanca, né? Cantilever, essas coisas todas, entendeu? Não adianta desenhar, vou botar um exemplo aqui, não adianta botar quatro dentes aqui embaixo, né? Ah, tá inclinadinho, tá bacana, se a mecânica do futuro do protocolo não for favorecida, entendeu? Por isso que a cirurgia guiada facilita isso para a gente. Na cirurgia guiada, a gente consegue, durante o planejamento, distribuir melhor esses implantes de tal forma que a nossa futura prótese protocolo fique favorecida. Em duas situações, favorecidas no sentido de ser uma prótese de um perfil convexo para ser higiênica, e segundo, da mecânica da prótese protocolo. Entendeu? Dali ele já calcula, eu tenho que ter até o primeiro molar, minha alavanca vai até o primeiro molar. Pô, beleza, onde é que o desenho da prótese vai até o primeiro molar? A partir dali a gente vai planejar o posicionamento dos protocolos, dos implantes, de tal forma que essa medida seja respeitada. Tá? Isso é que tem que ser feito. Por isso que todo planejamento é baseado no planejamento reverso. Outro dia eu fiz uma situação até engraçada com um aluno. É uma situação não, peculiar, não vou falar nem engraçada, que de engraçada não teve nada. Tá? Mas peculiar, o aluno foi, a gente trabalha com centros de planejamento parceiros, tá? Por quê? Porque eu indico esses centros de planejamento que a gente já trabalha há muito tempo, existem dezenas de centros de planejamento no país, mas os alunos têm acesso aos maiores centros de planejamento que a gente tem no país hoje. Né? E o colega resolveu mandar para um outro centro de planejamento que não fazia parte. Quando chegou o planejamento, eu falei assim, caraca, velho, que planejamento é esse? Nem pinceiramento reverso tinha. Entendeu? Se eu faço um planejamento, se eu faço um planejamento de posicionamento do implante sem planejamento reverso, eu não preciso de STL nem Daikon. Entendeu? Se eu for optar, não, eu vou fazer um planejamento aqui sem planejamento reverso, para que você está pedindo STL? Para que você está pedindo Daikon? Besteira, você está gastando dinheiro. Entendeu? Só que também está pondo em risco o seu resultado. E quando a gente falou com o centro de planejamento falou assim, cara, não, a gente só faz enceramento mediante pedido. Oi? O enceramento reverso é obrigatório.
Quando a gente faz uma prótese protocolo, um caso desse protocolo, se vocês estão vendo aí, a prótese total do paciente já está pronta. Entendeu? Mesmo que eu não vá capturar ela na hora. Ah, o paciente tem dente ainda. Beleza, vamos fazer um enceramento virtual dele de tal forma que se crie dentes, esses dentes encerados virtualmente se transformem numa prótese total. Gente, isso é possível hoje. Vocês estão vivendo a melhor fase da odontologia digital. E a gente consegue fazer tudo isso hoje digitalmente, nada analógico. Entendeu? Não que analógico seja ruim, mas você consegue fazer isso tudo com mais precisão. Entendeu? Então você precisa ter todo esse planejamento reverso. É onde eu entro no tema da aula. Né? Sabendo disso, você consegue não errar mais na sua implantodontia. Você tem um planejamento reverso, imagens, DICOM, STL correto. Você consegue sim fazer um protocolo desse com máxima precisão. E aqui a gente dá para observar, ó, extração e remoção. Ah, esse implante não está tão inclinado quanto os de cima? Os de cima foram feitos à mão livre. Os de baixo foram feitos guiados. Por que os de cima estão mais inclinados do que os de baixo? Entendeu? Porque os de cima foram feitos à mão livre. Pensar, ah, eu vou inclinar esse implante aqui, depois eu ponho um componente angulado, de 30, de 45, né? De 17 aqui em cima, não vai rolar. Entendeu? Mas no de baixo a gente já trabalhou com componentes menores. Por que essa angulação dos inferiores foi menor que os superiores? Justamente porque foi planejado diferente. Entendeu? O de cima foi feito, mas segundo o relato do próprio aluno, o de baixo, apesar de ter tido nivelamento ósseo, foi muito mais tranquilo do que fazer o de cima. Porque o de cima ele tem que fazer retalho, abrir tudo e ficar achando o posicionamento do implante. Com guia multifuncional. O de baixo, não. O de baixo, ele usou um guia de nivelamento, mais o guia de colocação dos implantes. Entendeu? Qual a facilidade desse caso? Muito maior do que fazer o superior. Tá? E com isso, sabendo disso, entendeu? Você começa a ter muito mais segurança para planejar e tratar qualquer caso de implante dentário, e sem erro. Gente, eu sei que é forte falar sem erro, mas é uma realidade que a gente busca. A gente entra na odontologia para não errar. Ah, o pessoal fala assim, ah, errar é erro humano. Eu concordo. Errar é humano, mas evitar o erro é super humano. Entendeu? Prevenir o erro é super humano. Entendeu? O nosso função como implantodontista, como dentista, é promover o melhor para o paciente, o melhor para o paciente não ter que haja erro. Se a gente conseguir prevenir tudo isso, cara, faz muita diferença na sua vida e na vida do paciente. Pode acontecer, eventualmente? Pode, mas você diminui muito a margem, entendeu? De erro. Então a gente tem sim que trabalhar com odontologia, prezar e trabalhar com a maior margem de segurança possível, com a maior previsibilidade, você prevenir as possíveis BOs. Você previne o BO, o problema, entendeu? E você consegue precisar o resultado, que é um caso esse que vocês estão vendo aqui. Isso é um só. Entendeu? Se todos os meus casos eu tiver essa precisão, Jesus. Né? Não é bom? E hoje a gente consegue. Eu sei que muita gente ainda fala assim, ah, tem muita limitação, sim, qualquer técnica tem limitação. Né? Mas a gente hoje consegue contornar 99% das limitações dessa técnica, da técnica. Porque a gente trabalha em conjunto com um centro de planejamento de alta qualidade, profissionais lá dentro altamente gabaritados, que entendem de software, entendem de implante, entendem de prótese. É claro que tem suas exceções. Mas quando você for definir um plano de centro de planejamento, isso eu falo com certeza. Você escolheu implantodontia, você trabalha com seus implantes aí, eu tenho certeza que você não escolheu implantodontia, você pagou uma grana na sua especialização. Entendeu? Fora especialização e fora material para você trabalhar. Entendeu? E gasta uma grana aí, implantes, componentes, um monte de coisa. Aí tu quer economizar no centro de planejamento.
Entendeu? Tu vai lá, compra uma centrífuga, que você faz uma PRF, uma fibrina uma vez por mês, e quer economizar no centro de planejamento. Entendeu? É isso que não dá para entender. Centro de planejamento, gente, vou falar assim, tem que ser os melhores. Os melhores, os maiores não estão aí à toa, porque a galera tem gabarito. Entendeu? Ah, os menores vão ficar maiores? Sim, mas tem que passar por uma curva de aprendizado. Todos têm chance, entendeu? Mas tem algumas situações que tem que ir para os grandes, entendeu? Tá? Grandes que eu falo, gente, não é grandes em tamanho. Grandes que eu falo são grandes em conhecimento, em know-how, né? Em resultados, em casuística. É isso que eu falo, grandes. Beleza? Então, assim, você tendo os recursos corretos, STL, DAE, com um bom centro de planejamento e respeitando a técnica, velho, você só erra se você quiser. Se você entrar de salto alto, você só erra se você não seguir o passo a passo. Ah, Max, posso perder implante? Vai perder implante. Certeza absoluta. Entendeu? Por que perdeu? Vai lá, vai lá. Por que que se perde implante? Nossa integração. Tem milhares de artigos falando sobre isso. Ninguém ainda definiu corretamente por que que se perde. Não é a cirurgia guiada, implantodontia guiada, que vai fazer você perder mais e menos implantes. Ela vai te dar mais precisão na instalação dos implantes. Mas se você não seguir todo o protocolo, você pode perder. Normal. Tá? Normal. Mega normal essa parada. Entendeu? Beleza? Vou beber uma água aqui. Lembrando que a jornada de implantodontia sem erro vai rolar no dia 20, a partir do dia 27 de março. O link está na bio aí e nos comentários. Né? Então, quando a gente trabalha com muita precisão dessa, gente, a segurança que me dá para fazer um negócio desse. Aqui eu já escolhi a altura do componente. Cheguei lá, eu não fiquei, não peguei lá o selecionador de transmucose e não fiquei lá. Ah, esse aqui é de 3,5, de 4,5. Não, dá, vem do centro de planejamento. Ó, esse transmucose aqui é de 3, de 4,5. Assim, vou falar uma parada aqui que é por causa que a gente também já faz bastante, né? Assim, dica. Mas acho que vai vir para a maioria aí. Normalmente, quando você tem nivelamento ósseo para protocolo, você vai trabalhar com transmucoso longo. Longo que eu falo assim, né, gente? 3,5, né? 4,5. Por quê? Você tem um nivelamento ósseo. Então, todo aquele tecido que fica em cima de. Presta atenção, às vezes você vai. Tem nivelamento ósseo, gente? Não sei se eu tenho essa imagem aqui. Não sei se eu vou ter essa imagem aqui, eu não vou. Aqui, tem nivelamento ósseo. Vou botar essa imagem aqui. Né? Que às vezes é de 5 milímetros, igual essa situação aqui. Ó. Deixa eu botar uma linha aqui para vocês entenderem. Às vezes o nivelamento ósseo, em algumas situações, né? Deixa eu aumentar aqui para vocês. Lembrar que esse é um caso de nivelamento ósseo, tá, gente? Bilateral, ok? Bilateral. Tá? Muitas vezes é de 5 milímetros. Se eu tenho um nivelamento ósseo de 5 milímetros, o meu transmucoso vai ser longo, com certeza. Então, normalmente, a gente trabalha assim, que a gente já tem trabalhado com isso, a gente trabalha normalmente quando tem nivelamento ósseo com transmucoso de 3,5, 4,5. Enfim. É, depende. Dificilmente você vai trabalhar com nivelamento ósseo com transmucoso mais fino, menor. Tá? Pô, então já tem o tamanho do transmucoso. Qual é a minha chance de errar nisso aqui? Ele já calculou, meu transmucoso vai ficar ali nivelado, entendeu? Certinho, com gengiva queratinizada, entendeu? Para poder fazer a captura. Olha os cilindros, tá? Aqui um transmucoso, aqui um componente angulado. Opa, esse aqui é reto. Aqui um componente angulado, né? Ó, anguladinho aqui, ó.
Entendeu? Essa angulação, já defino antes. Qual angulação que é esse aí, Max? Trabalhando com angulação de 17. Entendeu? Por quê? Porque dentro desse planejamento, pensando na resistência do protocolo, foi definido um de 17. É que às vezes eu vejo muito, igual aqui, por exemplo, né? Ah, não, vamos colocar ele mais angulado possível para diminuir o braço de alavanca. Eu concordo plenamente. Entendeu? Mas assim, cara, se eu trabalhei ali, né? Se eu fiz o planejamento baseado na prótese, né? E durante o planejamento foi calculado isso, eu posso muitas vezes diminuir a angulação. Por exemplo, aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho esse caso. Esse caso aqui, ó. Esse caso aqui, nenhum angulado. Pô, Max, me perguntaram isso. Você respeitou o polígono de Roy? Respeitei. Isso aqui é uma panorâmica, né, velho? Panorâmica vai me dar tudo reto. Entendeu? Consegui me colocar 5 implantes de tal forma que foi respeitado. O paciente está com um protocolo até hoje, feito em 2018. Né? 2018. Um caso desse aqui, tá vendo? A angulação, ó. Esse caso superior aqui que a gente viu. Tá vendo? Angulado. Isso aqui, essa angulação não é calculada aleatoriamente. É calculado baseado no protocolo. Entendeu? Então, a partir dessas informações, eu vou voltar aqui ao tema da aula, você consegue não errar mais no seu encontro do dia. Tá? E é isso que você quer. Tá? Beleza? Pessoal, estamos terminando. Lembrando, ó, jornada da implantodontia sem erro. Link tá na bio e nos comentários. Todo dia vai ter uma live bem cedo aqui. E semana que vem tem live com um aluno convidado, bem legal. Tá? Eles vão relatar os casos dele, o que mudou a vida deles trabalhando com implantodontia guiada. Tá? Então isso vai ser bem legal, tá bom? Então amanhã a gente tem mais uma live bem cedinho. Lembrando que dia 27, jornada da implantodontia sem erro. Beleza? Fora isso, boa segunda-feira para todo mundo, bom trabalho, boa semana. Dúvidas me manda aí no direct e a gente se vê amanhã. Fui!